nome de Jesus. Amém. Amém. Pai nosso que estás no céu. Você precisa daquele irmãozinho que está ali do teu lado, que não tem dinheiro, que não tem nada, né? Chama até uma senhora que mora lá no meu condomínio, ela não falava com ninguém. Ela tinha condição financeira muito boa. Ela entrava, saía e não falava com ninguém. Até que um dia, ela estava caída lá, passando mal, lá quase morrendo na casa dela. Eu fui, coloquei ela dentro do meu carro, levei ela para a UPA, fiquei lá com ela até ela sair. Quando ela saiu, os vizinhos fizeram comida, fizeram banho.